os homens. O senador Gracchus deve ser reintegrado. Era uma vez um sonho chamado Roma. E deve ser realizado. É o desejo de Marcus Aurelius. Libertem os prisioneiros! Andem! Merece a vida de um homem bom. Já acreditamos nisso. Faça-nos crer de novo. Ele era um soldado de Roma. Homem. Quem me ajuda a carregá-lo? Estamos livres. Eu vou vê-lo outra vez. Mas não agora.